Fala, meus queridos seguidores, beleza? A gente está começando mais um vídeo aqui no Mundo Gastronômico, pessoal. Hoje é um vídeo bem rapidinho, não tô nem aparecendo no vídeo hoje, para deixar o vídeo bem curtinho mesmo, bem rapidinho, para vocês aproveitarem ao máximo a dica de hoje que eu vou trazer para vocês, pessoal. Hoje a gente vai fazer um delicioso cream cheese caseiro, ou um requeijão caseiro também. Pode virar requeijão também se você quiser, tá bom? É um cream cheese caseiro ou um requeijão. E esses aqui são os ingredientes que nós vamos utilizar no vídeo de hoje, pessoal. Os ingredientes são esses aqui. Eu vou precisar aqui de uma caixinha de creme de leite. Olha só, tem uma caixinha de creme de leite. 50 gramas de manteiga ou margarina, tá bom? Vou utilizar também 1 litro de leite integral. E olha só, pessoal, a dica que eu vou dar para vocês. O leite, de preferência, usem esse leite aqui, gente. Leite de saquinho que vocês compram na padaria ou na geladeira do supermercado, tá bom? O leite de saquinho. Por quê? Porque o leite de saquinho, ele vai talhar muito mais fácil do que o leite de caixinha, que já tem bastante conservantes, bastante coisa aí na fabricação dele, que vai acabar atrapalhando ele a talhar e ele vai talhar muito menos, tá bom? Dá para fazer também, só que o seu leite aí de caixinha vai talhar menos e consequentemente vai render menos cream cheese ou requeijão, beleza, galera? Eu vou utilizar aqui também, olha aqui, vinagre, beleza? Então esses são os ingredientes, apenas esse, e uma pitadinha de sal também. O sal eu vou deixar para depois, que o sal a gente vai corrigindo o sal conforme for a necessidade, porque a margarina já contém sal. Show, galera? É isso, agora a gente vai lá pro nosso fogão começar a preparar o nosso cream cheese. Então, meus amigos, aqui no nosso fogão aqui tem uma panela. O que eu vou fazer agora? Eu coloquei em fogo baixo. Vou adicionar nessa panela todo o nosso leite, gente. Aqui. Vou adicionar aqui todo o leite. Prontinho. E vou deixar esse leite começar a ferver. Vou deixar ele iniciar a fervura. Não vamos deixar ele ferver, borbulhar não, tá? Quando estiver bem quente aí, começando a ferver, formando aquelas bolinhas nas laterais, a gente desliga o fogo, tá bom? Já já eu volto com vocês. Olha aqui, pessoal, nosso leite já começou a ferver, já tá bem quente. O que eu vou fazer agora? Eu vou adicionar agora as nossas 50 ml de vinagre. Adicionei aqui e vou mexendo até o nosso leite italiano, tá bom? Podem reparar que ele vai talhar bem mesmo, vai separar todo o soro. Olha só, meus amigos, vocês podem observar, nosso leite já talhou, olha só. Tá vendo? O que a gente vai fazer agora? Agora a gente vai coar esse leite, deixar todo o soro descer, o soro a gente não vai utilizar, tá bom? E daqui a pouco a gente volta. De volta, meus amigos, então olha aqui, eu já coei. Eu já adicionei aqui no liquidificador, pessoal, todos os nossos ingredientes aqui, olha só, não sei se está dando para vocês verem. Olha só, já adicionei aqui a margarina, o nosso leite talhado, que eu já coei, tá bom? Uma caixinha de creme de leite e uma pitada de sal, uma colher de sopa mais ou menos de sal, tá bom? Agora eu vou fechar aqui. Opa, olha a bagunça. Agora eu vou fechar aqui. Deixa eu fechar aqui o liquidificador. E nós vamos bater os nossos ingredientes. Então, pessoal, prontinho. Olha só, terminei de bater aqui. Olha a cremosidade que fica, gente. Fica muito cremoso mesmo. Ele ainda tá bem líquido ainda, porque o leite ainda tá quente. Então a gente vai levar para a geladeira para ele formar o nosso cream cheese. Então o que eu vou precisar, pessoal? Eu vou precisar aqui de um potinho, tá? Um potinho de preferência com tampa. Aliás, de preferência não, tem que ser com tampa, tá? A gente vai adicionar
o nosso cream cheese que a gente acabou de bater. Olha aqui. Olha aqui, neném, ainda sobrou um pouquinho. Mas aí eu coloco em outro potinho, tá bom? Se sobrar, você coloca em outro potinho. Eu utilizo dois potinhos. Olha aí. Deixa eu fechar. Prontinho, pessoal. Agora eu vou levar para a geladeira por mais ou menos uma horinha, tá bom? Até ele firmar, ficar bem firme. E daqui a pouquinho eu volto para mostrar para vocês como é que ficou essa nossa receita. Não saiam daí. Voltamos, galera. E olha só, depois de levar o nosso cream cheese à geladeira por mais ou menos uma horinha, está pronta a nossa receita. E olha aqui, pessoal. Olha só, eu vou abrir agora aqui para ver como é que ficou. Olha só, gente. Olha que cremosidade. Olha só, tá bem cremoso mesmo, não cai não, ó. Vocês têm alguma dúvida? Se vocês ficarem em dúvida, olha só. Show de bola, gente. Olha só, vamos ver aqui como é que ficou a cremosidade desse cream cheese, galera. Olha isso, gente. Nossa. Olha só. Sensacional, galera. Não tem outra explicação, não. Olha só. Sensacional. Eu coloquei uma caprichada aqui na torradinha. Que como eu fiz em casa, eu posso caprichar, né? Olha aqui. Olha essa receita, gente. Muito top. E muito barata. Vale a pena vocês fazerem, pessoal. Demais mesmo. Gente, eu já dei uma mordida aqui caprichada. E olha só, pessoal. Tá muito gostoso. Muito delicioso. Façam aí na casa de vocês que vocês vão amar também, gente. Muito bom mesmo. Olha só. E como vocês viram, rende muito mais do que um potinho de cream cheese se você for comprar lá no supermercado, gente. Olha só. Muito top. Só lembrando para vocês que se vocês não quiserem cream cheese, se vocês quiserem um requeijão, é só ao invés de vocês adicionarem o creme de leite, vocês adicionarem leite numa dose um pouquinho maior e irem acertando o ponto conforme vocês forem batendo no liquidificador. Beleza, galera? É a mesma receita, a diferença é apenas essa. Show? Olha só. Top demais, gente. É isso. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Se você gostou, se inscreva aí no canal. Deixe o seu like, deixa aí o seu joinha no vídeo. Compartilhe com seus amigos e nas suas redes sociais. E a gente se vê semana que vem com mais um vídeo saboroso, delicioso para vocês aqui no Mundo Gastronômico. Muito obrigado, galera, e até semana que vem. Fui, valeu!